Salve, salve, galera, aqui é o Rosa e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série StonksCraft, galera. A série mais colorida e divertida do YouTube. Se você gosta de StonksCraft, já deixa o seu gostei, já se inscreve no canal, galera. E bora jogar! Hoje eu tô de Luigi, galera, completamente de Luigi, todo verdinho, até com a nossa mochilinha aqui do Creeper. E eu vim aqui dar um salve pro lagartão aqui, ó, que tá no topo da árvore, cara. Olha isso aí, galera. A altura, mano. Como é que ele subiu aí? Mistérios da natureza, mano. Caraca. Bom, galera, não é só ele que tá voando, não, ó. Olha aquele cara ali, ó. Olha lá. Ixi, pessoal. Aqui é o Filipinho. Se inscreve no meu canalzinho. Eu gosto de um monte de inscritinho. Filipinho Neto, como sempre, no criativo, né, vagabundo? Olha lá, tá voando, velho. O bicho tá voando, galera. Ah, mano, esse Filipinho Neto não dá não, galera. Não dá não, galera. Hoje a gente vai fazer um montão de coisa, mas a coisa principal é vamos mudar daqui. Vamos, vamos, vamos. Não aguento mais, velho. Não aguento mais. Vamos mudar daqui, vamos embora daqui, certo? E é nóis, galera. Então, bora começar esse vídeo. Partiu, mano. Glória a Deus. Bom, pra começar, galera, a gente vai ter que ir lá na nossa lojinha. Bom, galera, vamos aqui, ó. Vocês estão vendo aqui uma coisinha? Eu acho que eu já mostrei em vídeo, mas ó, olha que legal. Olha que legal. Que legal. A nossa roupinha mudando de cor. Ai, que coisinha mais linda. Tá certo que a gente matou uns camaleões pra fazer isso aí, né? Mas ninguém sabe. Mas ninguém sabe, ninguém viu. Cara, não vejo a hora das eleições pra gente eleger um prefeito, velho. Não tem rua, mano. Não tem rua, mano. Olha pra mim chegar. Minha loja tá ilhada, velho. Minha loja tá ilhada, galera. Olha isso. Ah, mano. Minha loja tá muito ilhada, velho. Vamos aqui, galera, porque eu sei... Aqui, ó, chegou aqui um auxílio emergencial, aqui, ó, o Bolsonaro aqui, ó, liberou pra nós. Caraca, maluco. Quem foi que fez isso, mano? Deu tudo isso de moeda, mano. Tá de sacanagem com nós, velho. Eu vou guardar essas moedas aqui, eu não vou trocar, não. Eu não vou trocar, não. Dá pra trocar ali, ó, mas eu não vou trocar, não. Eu não vou trocar, não, porque eu vou passar essas moedas pra alguém. O que que isso aqui? É um dólar? Então são 3 dólares aqui. Aqui são 10 dólares. Ó, galera, olha a nossa grana, galera. Olha que delícia, galera. Olha aí, galera. 723 mil reais, fiote. Tá maluco? Beleza. Agora vamos lá na nossa base lá que a gente tem algumas encomendas, cara. A gente tem uma encomenda. A gente tem 38 tijolinhos pra entregar pro Mano Forever, certo? 38 pack, na verdade, né? Uhum. Deixa eu ver quantos que a gente vai fazer. Deixa eu tentar fazer 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 30. Tá faltando minério branco. Tá faltando 96. Tá. E deixa eu fazer uma coisa aqui. Coloquei uns elevadores aqui. Deixa eu fazer uma coisa aqui, que é o seguinte. Essas máquinas aqui, elas precisam te voltar a trabalhar. Vai trabalhar aí. Vamos voltar a trabalhar. Uhum, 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 uhum. Então, ó, agora, aproveitando agora, esse é o momento certo de fazer uma denúncia. Ó, galera. Queria fazer uma denúncia aqui. Chamei o House aqui pra poder fazer a denúncia. Tem uma loja aí no Spawn, galera, que ela tá vendendo concreto, tá ligado? Que? Comprei 60 conto de concreto, 28 packs de concreto. O vendedor falou pra mim que ia me entregar em uma hora. Isso aí já faz mais de 8 horas atrás. Acabei de vir aqui ver os meus concretos. Não entregou um, não entregou nenhum. Eu já tô levando lá, mano. Meu Deus, cara. Quero fazer a denúncia, ó. Aí, não, a loja, véio. O nome da loja é Olha Pedra, hein? Não, não compra, charlatão, é charlatão. Não faça isso, compra, não. Olha Pedra. Não tá charlatão isso. Essa loja aí. Mete a mão no teu dinheiro, não entrega. Que isso, eu tô providenciando aqui, senhor. Ai, ai, ai. Ai, galera, já vamos perder o primeiro cliente. E se você não tá contente, quer me tratar mal, você chama a polícia, porque nós vamos chamar também. Ainda mais a gente foi cobrado em live, cara. Bom, nosso primeiro cliente fora Evitus Gameplay... Falou pra nós, ó, o cara lá tá me devendo lá os concretos lá, mano. Então vamos levar pra ele, galera. Vamos levar pra ele, certo? Ó, já coloquei tudo aqui, abastecei tudo. Abastecei? Abasteci tudo aqui, mano. Tá aqui as nossas queridas lavadoras, tá ligado? Eu vou entregar pra ele o bloco. Não vou nem lavar, mano. Vou entregar pra ele aqui, ó. Que ele tá fazendo a tampa que ele não vai lá buscar lá. Ele já pegou molhado, né? Tá, vamos colocar aqui e a gente põe pra molhar ali. Saindo. Tá craftando tudo, tá craftando tudo. Olha isso, é coisa pra caramba, galera. A encomenda foi grande, nós não podemos perder esse cliente, não. Deixa eu quebrar isso aqui. Não, não devia nem molhar, né? Mas pra não perder o cliente, a gente vai fazer, né, galera?
Uma hora depois. Vamos lá, galera. Vamos lá que o pau tá cantando. Tá vendo? Enche rápido, tá vendo, galera? É que o pedido do Forever que foi sinistro demais, cara. Bora liberar esse aqui, galera. Bora liberar esse aqui. Tá acabando aqui já, mano. Já liberamos a metade do pedido. Pronto, galera. Finalmente entregamos o pedido do Forevinho, certo? Vai lá no canal dele e vê o que ele vai fazer com 38 packs de concreto. Pedido entregue, vamos para as próximas coisas que a gente tem que fazer, galera. Que a gente tem que entrar no mundo do Wi-Fi. Energia sem... Tá, energia sem fio. O que eu tô vendo aqui, eu não tô entendendo muito não, mas... Tem que colocar a redstone em cima da bedrock e clicar com a obsidian. Será que é isso? Vamos ver se é isso aí. Vamos aqui, galera. Aqui tem a tal da bedrock. Bom, galera, o pessoal do chat, como vocês estão vendo aí, eles que me falaram como é que faz. Galera, eu vou fazer aqui um tanto que a gente vai precisar aqui, ó, 32, tá? Então vamos jogar aqui o 32. Eles que me avisaram. Bom, galera do chat, é muito firmeza. Galera do chat, ajuda muito. Se você quer participar, se você quer ser um firmezex aí, cola aí na live aí pra ajudar também. Ó, vou jogar esse pack aqui. Belezinha. Essa redstone aqui em cima. E aí a gente vai dar uma mãozada. Tome! É isso aí, galera. É pressão, sob pressão. Faz a redstone ficar preta doida, mano. Aí, ó. Fiz 29 da flux. Bom, galera, já estamos de volta aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer os flux, galera. Ó, flux, extrai energia de algum lugar adjacente, adicionando energia para o seu flux network. Flux network, flux controller, flux point. Esse aqui, flux point, insere energia. Eu quero levar essa energia lá para nossa loja e remover os painéis solares dali. A gente vai pegar esses 6 painéis solares, levar eles para a dimensão do aroma, ou talvez não, e colocar a nossa próxima mineradora. Isso a gente vai fazer no próximo vídeo. Então já se inscreve no canal aí para você não perder nenhum dos próximos capítulos. Bora, galera, vamos lá, vamos fazer o flux. Chega de enrolação. Esse cara aqui primeiro, fazer 8. Nossa, já era. Flux extract. A gente vai levar essa energia que tá ali embaixo e agora... eu acho que eu vou ter que fazer mais dele. Pô, esse aqui é caro, hein, velho. Eu tô com medo disso aqui acabar, velho. Blaze Pound, a gente não tem fonte disso aqui não, velho. A gente já tem aqui o plug, né? Agora a gente precisa do point. Muito fácil, muito simples fazer. Qual que é a ideia? A gente vai colocar esse cara aqui embaixo. Qual que é o que extrai? É esse aqui que extrai, né? A gente vai colocar esse cara aqui em cima. E vamos criar uma network pra ele. Eu espero que a gente consiga criar... Sem precisar fazer mais nenhum outro item. Network, Orevis Corporation, Carluxo, Kotoku, Delete e tal. Deixa eu criar mais uma. Nerd House Network. E a password vai ser... E a cor vai ser vermelho. Password eu não vou falar. Não vou falar. Tem quatro letras. Create, moleque. Aí sim. Aqui, galera. Aqui a gente vai... Eu pretendo cortar isso aqui. Certo? E colocar um plug. Vamos ver? Vamos ver se funciona. A bateria tá cheia? Vamos ver, então. Galera, vou tentar esvaziar essa bateria aqui pra ver se ela tá pegando energia. Ah, esse aqui também tá cheio. Não tá cheio até a boca, galera. Não tá cheio. Vamos ver. Aí, esvaziou. Aí! Tá chegando sim, galera. Tá chegando sim, ó. Ó lá, enchendo. Tá aí, 0 de RF. Estranho. Tá perdendo 15? Tá perdendo 15 RF? House Network tá meio ruim, tá meio ruim. Mas tá vindo pra cá, ó. Eu acho que é só esse transfer limite. O transfer limite é bem alto, cara. Tá, eu não vou mexer em nada não, porque eu acho que é só isso aí que precisa. Eu vou primeiro fazer a parte lá atrás, e quando eu acabar lá atrás, que eu falo, é a nossa base nova. Vamos bora construir, finalmente, o chão da nossa nova base. We'll be right back.
Enfim, galera, finalmente terminamos nossa base. Olha como é que ficou. Nossa senhora! A base toda psicodélica. Agora a gente vai levantar as estruturas aqui nesses prédios, nessas blocos brancos aqui. A gente vai subir tudo, certo? Fazer o prédio. Mas isso vai ficar pro próximo vídeo, galera, porque essa base demorou muito. Eu acho que eu nem tenho recursos, mano. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreve no canal. Vejo vocês no próximo vídeo, galera. Um grande abraço. Valeu!